Chico! Chico! Sai daí! Sai daí! Vem pra mim! Vai dormir! Vem aqui, ó! Chico! Chico! Vem aqui! Vamos! Vem aqui! Vamos! Vem! Vem aqui! Vem aqui com o pai! Vem! Cadê? Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui com o pai! Cadê? Cadê você? Machucou? Machucou você? Mandou a pé com você, falei pra você.